Where did this? Yeah.
3,5 separadas. Isso presta. Dá um saco aqui. Eu passo galinha. Olha aí, pessoal, como é que fica a palha. Da hora. Já tá acabando.
Terminou? Terminou, graças a Deus. Terminou. Finalizando o serviço aqui, ó. Tudo certo, valeu aí, pessoal. Quem gostou do vídeo aí, se inscreve aí no canal, dá um like aí, compartilha com seus amigos aí, ó. Valeu, cuida.